Durante muitos anos, Fred Wall tem ajudado casais a conseguir o visto de permanência para viver nos Estados Unidos. Ele pode ajudá-lo também. Fred entende que isso pode ser difícil e algumas vezes um processo intimidante. E é por isso que ele faz questão de acompanhar seus casais através de cada um dos passos. Ele é tanto um consultor de imigração no dever de suas atribuições, quanto um casamenteiro famoso. Como casamenteiro, sua missão é unir casais, conduzi-los a um casamento e uma vida feliz juntos. Como consultor de imigração, sua missão é ajudar casais a unirem-se nos Estados Unidos o mais rápido possível. Ele sempre provê suporte e atenção para garantir que você se sinta confortável em cada parte do processo. Ele é familiarizado com todos os procedimentos de imigração até o último detalhe e fará de tudo para que não haja surpresas. Ele possui anos de experiência e sabe que se fizermos a preparação correta desde o começo, isso suavizará todo o processo. Diferentemente de outros consultores que você pode encontrar, Fred realmente se importa com seus casais e genuinamente quer que você seja bem-sucedida. Ele se comunica com você claramente e está disponível de segunda a sexta, e você pode contatá-lo diretamente por telefone ou e-mail. Ele sempre responde pessoalmente e imediatamente. Preparar uma petição de visto bem-sucedida é ambas arte e ciência. A ciência é preencher os formulários corretamente e anexar todos os formulários oficiais como precisa ser feito. A arte está em apresentar a evidência certa que irá convencer um total estranho que vocês são um casal de verdade. Fred exerce a arte de contar sua história e irá garantir que seu caso será apresentado de um jeito genuíno e incrível. Preparar uma petição de visto é complicado. Todos os formulários e papéis precisam ser preenchidos nos Estados Unidos. Embora possa parecer fácil contratar alguém que fale sua língua nativa, eles não serão habilitados em ajudar com a parte mais importante, que é a comunicação direta e coordenada entre você e o seu noivo para garantir que a petição é a melhor que você pode haver e que a mesma esteja completa e que qualquer retoque de última hora sejam feitos com perfeição. Fred também irá continuar a ajudá-lo uma vez que você chegue aos Estados Unidos. Irá fazer de tudo para que você faça uma transição fácil e suave para sua nova casa. E ainda ajudará você a requerer visto de residência permanente. Fred Wall se orgulha em ser um profissional de verdade. Ele não apenas garantirá que a sua papelada esteja em ordem, mas que você esteja se sentindo confortável com o processo e que você possa saber o que esperar e o que dizer. Petições feitas pelo Fred geralmente são aprovadas muito mais rapidamente que a maioria. Para cada um dos passos, você pode conectar-se à sua própria conta privada de internet, onde o Fred irá providenciar instruções claras sobre o que fazer a seguir. E quando chegar o tempo de sua entrevista na embaixada, ele irá preparar você sobre o que dizer, o que trazer à tona e proverá você e seu noivo com 120 questões difíceis de serem respondidas para que vocês possam praticar e assim possam estar preparados para quando eles lhes questionarem. Fred Wall quer de verdade que você viva feliz para sempre. Uma petição de visto bem-sucedida é a última coisa atravessada no seu caminho. Deixe o Fred ser seu amigo e guia no processo de ter certeza que a coisa foi feita do jeito certo. Você pode discutir os detalhes com o Fred ao fone ou em pessoa. Sinta-se à vontade para contactá-lo a qualquer tempo. Para algo de tamanha importância, tenha certeza que você escolheu alguém de confiança. Visite fiancevisaservices.com para começar.